coisa mais maravilhosa do que a pessoa chegar na sua casa e já fazer assim: nossa, mas que casa mais linda, que casa bem decorada! Gente, é muito bom ter essa sensação, né? Mas não tem coisa mais ruim do que você entrar naquela loja de decoração e ver o preço das coisas. Cara, um negocinho desse aqui, olha só. Ai, olha só essa mola! 30 mil reais! Não tem cabimento, gente. Porque tem muita decoração que você vê na loja que você consegue sim fazer em casa. São decorações desse tipo que eu vou ensinar aqui hoje e agora. Aí você junta o bom ao mais bom ainda. Bom da pessoa achar lindo, bom de você não botar a mão no seu bolso. Impressão minha, você tava indo dar um like no vídeo. Ah, desculpa, não queria te atrapalhar. Pode continuar, tá? Não tem problema nenhum, não. Pode dar o dedo no joinha assim, eu espero. Valeu! Essa é uma sensação muito boa pra mim, quando eu vejo que você tá dando joinha no vídeo. Ah, se inscreve no canal. Nossa, se você se inscrever no canal, meu Deus. Ah, é isso, gente. Vamos nessa. Outra coisa que tava meio sem graça aqui em casa, porque eu pintei as paredes, eu pintei até as portas, eu pintei, só que aí aquela hora de você acender e apagar a luz era aquela coisa branca, normal, assim. Aí eu falei assim, ah, não, né? Então eu peguei uma chave Phillips, que é aquela chave que tem um maisinho, assim, e primeiro eu desparafusei lá da minha parede. É importante, não vá pintar ela ou passar glitter ou fazer qualquer coisa com ela grudada na parede, porque vai ficar um acabamento horrível. Tirei ela lá, bonitinho, passei uma quantidade boa de cola, pode ser cola branca mesmo, assim, que seja uma quantidade ok, assim, espalhei com o pincel, e aí eu comecei a tacar glitter. Dá-lhe glitter no negócio, dá-lhe glitter. Mas antes de começar a tacar glitter, vale ressaltar ali que você tem que passar bastante cola e você não pode deixar nenhum cantinho sem cola, porque onde não tiver cola não vai grudar glitter e vai ficar aquela falha horrível, né? Então eu tive 3 tamanhos de glitters ali, porque eu comprei na papelaria, tudo prata. Eu comecei com os glitters maiores, assim, pra eles ocuparem maior espaço. E aí eu peguei o glitter bem pequenininho, daqueles fininhos assim, e fui passando por cima pra eles ocuparem todo o espaço, não ter nenhum espaço em branco. Então os glitters pequenos foram adentrando ali. Depois eu desgrudei o meu negócio, dei aquelas batidas, um monte de batida assim pra sair todo o glitter que não foi grudado. Então se você não vai grudar, vaza. Se não for pra somar, não fica aqui não. E aí, como sobrou bastante glitter no papel, eu não vou jogar fora, né? Porque, né, não tem uma árvore de dinheiro no meu quintal, né, querido? Então vamos guardar. Então eu peguei um potinho, juntei todo o glitter. Eu não quis botar ele de volta nos potinhos que eu já tinha, porque os potinhos que eu tinha estavam separados por tamanho, nesse ia ficar tudo misturado. Então eu fiz um potinho diferente de glitter, botei ele ali, virei meu papel com todo o cuidado do mundo e tadã! Caiu tudo pra fora. Olha que pessoa cuidadosa, pessoa maravilhosa que eu sou. Ai, deu maior trabalho pra juntar o glitter, mas vale a pena, gente, porque você sempre vai acabar usando. Você nunca sabe quando vai precisar de muito glitter. E aí, gente, essa parte é super opcional, assim, só se você tiver mesmo. Eu tinha um verniz para glitter, que é tipo um verniz normal, só que ele não destrói o brilho, pelo contrário, ele deixa mais brilhoso ainda. Mas se você não tiver, eu recomendo que você use algum verniz, qualquer verniz, assim, só pra ele não perder o brilho com o tempo e não ficar caindo, ele fixa melhor, assim, sabe? Passei meu verniz ali, esperei secar um tempo e aí eu parafusei de volta na parede, com todo o cuidado do mundo, assim. Sim, espera secar bem pra não sair o glitter. E foi assim que ficou. Olha que coisa mais linda, gente. Quando você for acender a sua luz, você vai ter outra imagem da vida. Fazer um vaso super legal, assim, super pesado e durável, assim, que vai durar a sua vida toda. Eu tô usando cimento, na verdade eu tô usando concreto, mas você pode usar cimento também. A diferença é que concreto tem umas pedras e é um pouquinho mais difícil trabalhar, então eu recomendo cimento. E eu fiz de acordo com o que tá no pacote. Então eu botei num pote um pouquinho de cimento, botei um pouquinho d'água, mexi até ele ficar bem líquido. E aí eu coloquei a parte do meu concreto, assim, num pote do tamanho do vaso que eu quero que fique, então botei ali. Eu não botei até a boca, porque depois que eu botar o pote no meio, vai sair. E aí eu peguei um outro pote, importante que pode ser maleável. Eu tô usando ali, ó, o creme da minha amiga Evelyn ali, ó, que eu gosto muito, mas não tem problema, depois eu vou usar o creme do mesmo jeito. E botei ali, e ele tá com creme ainda dentro, isso é importante. Se ele não tiver com creme, ou se você usar algum copo assim, coloca um peso, umas pedras dentro pra ele ficar pesado, senão ele vai subindo, vai fazer o um buraco no meio. E é isso, gente, deixei ali secando por mais ou menos uns 2 dias pra ter certeza que tava bem seco, porque se você começar a retirar achando que tá seco e ele não tiver bem seco, ele vai quebrar, ele tem que estar super seco pra você começar a mexer nele. Depois disso, ele saiu bem facinho do pote redondo, aí o pote de creme ele demorou um pouco, então se você puder colocar algum pote que você possa cortar, alguma coisa assim, fica mais fácil. Mas eu fui ali mexendo, consegui tirar de boa tranquilamente, e aí depois eu peguei uma lixinha e comecei a lixar todo ele assim, ó, pra ele ficar bem bonitinho e bem lisinho. É importante dar esse acabamento, senão ele vai ficar cheio com umas cores assim, meio horrível assim, ó, umas consistências meio horrível. Então você lixando ele, ele vai ficar assim, ó, uma gracinha. Passei um pano úmido pra tirar todo o excesso de pó e deixei secar de novo, mas isso daí é secar por 10 minutos até passar
passar o negócio. E agora você pode enfeitar como você quiser. Eu já vi vários potes assim, com umas artes assim, mais listra, mais minimalista, mas eu queria fazer algo mais, sei lá, barroco, assim, mais detalhado, assim, na parte de cima. Então eu comecei a fazer tipo um... Eu não sei o nome desse negócio aí, eu sempre soube, mas agora eu não sei mais. Eu esqueci. Mas eu comecei a fazer tipo bolinha, contorno, aí coraçãozinho, um negócio bem detalhado, assim, como se fosse uma toalhinha de crochê, sabe? E fiz mesmo, e perdi no tempo, assim, sabe? Liguei uma música e fiquei pintando, fiquei cantando, e foi coisa mais maravilhosa, assim. Eu acho muito legal ter esse tempo, assim, pra você cuidar de você mesmo. E aí, quando eu terminei o meu desenho ali em cima, eu passei uma fita crepe na parte de baixo do pote mesmo, pra deixar uma listra no meio que eu pintei de branco. Pra fazer uma listra mesmo, assim, sabe? Depois eu arranco o durex e fica bem certinha a listra. Espero secar bem a tinta. E aí é só você colocar o seu vasinho de flor, a sua plantinha. Você pode botar direto no vaso, mas eu não recomendo porque não vai ter por onde escoar a água. Eu coloquei no meu potinho de planta mesmo, ele encaixou perfeitamente. Olha só que coisinha mais linda, gente. Encaixa em qualquer decoração. Não tem como não combinar com a sua casa, gente. Isso aí combina com tudo. Combina com dentro de casa. Combina se você botar fora de casa. Combina na sua estante, no seu quarto, no seu criado mudo, no seu banheiro. É muito versátil, é muito gracinha, gente. Eu vou fazer mais uns 30 desses, de tudo quanto é tamanho. Se eu fizer muito grande, eu nunca mais vou conseguir levantar ele do lugar. Mas tudo bem. Mas tenta, né? Esses dias pelo correio eu recebi um presente de uma marca, assim, uma caixa. E eu achei a caixa muito linda. É aquela coisa, em vez de pensar, eu vou jogar fora e já era, assim, porque ela não combina com as coisas aqui, porque eu não tenho muita coisa preta e tal, não, não. Não, gente, vamos transformar. Eu quero que vocês tenham essa visão também de ver coisas que vocês poderiam jogar fora, mas você fala assim, não, vamos dar outra cara e vai ficar a coisa mais incrível do mundo. Você vai pensar, como eu não pensei nisso antes. A minha caixinha era preta, ela tinha um formato super legal. Pra transformar ela de preto pra uma cor bem mais clara, primeiro eu peguei uma base pra madeira. Você compra isso em loja artesanato. Mas se você não tiver, não tem problema. É só você dar uma demão de branco na sua caixa, ou duas talvez, e aí depois você pinta da cor que você quer pintar. É tipo como eles fazem pra pintar a parede, sabe? Então eu pintei toda a minha caixinha de branco e é claro que vocês viram ali que eu tirei a parte de cima do negocinho com a chave de fenda ali pra poder pintar e ficar bem perfeito. Depois disso eu fui pintando cada um de uma cor. Eu usei cores candy color, porque eu quero que tenha essa vibe a minha decoração. Então eu pintei o pote de um verde candy color, pintei a parte de baixo de um rosa candy color e a parte de cima também, então ficou tipo cor sim, cor não, cor sim. E ficou a coisa mais gracinha do mundo. É claro que eu dei umas 3 demãos pra ficar perfeito, mas dá uma olhadinha com mais carinho pra aquelas caixas que você tem aí, que você queria jogar, porque tudo na vida pode ter uma outra cara. Tipo esse abajur. Ele também já tava velho, tudo amassado, tava guardado no meu armário faz um tempão. Eu falei, ah não, né? Vamos colocar coisa mais bonita assim. Então eu guardei ele. E aí depois eu olhei pra ele com os novos olhos, assim, porque eu sou aquela pessoa tipo acumuladora, sabe? Eu não tenho coragem de jogar fora as coisas que eu não quero mais. Aí depois eu volto e faço alguma coisa com ele. Então primeiro eu desmontei todo o meu abajur e tirei a lâmpada, tirei o negocinho ali, desrosquei o negocinho, até ele se soltar e ficar essa parte aí, que é a parte da decoração do abajur. Aí eu desencapei o meu abajur, tirei todo esse tecido, você vê que ele tava tão velhinho, tão judiado que ele foi desmontando na minha mão conforme eu fui fazendo isso. E usando esse tecido do abajur, eu coloquei em cima de uma cartolina, na verdade acho que é um papel cartão, porque ele tem um lado preto e eu preciso que esse seja um lado preto pra mim. E coloquei em cima e fiz um recorte do mesmo tamanho. Claro que eu fiz uma outra bordinha ali pra ter pra onde dobrar, né? E agora eu tô livre pra fazer o que eu quiser, na verdade. Eu quero que o meu abajur seja preto, por isso que eu peguei o papel cartão preto. Mas você pode usar qualquer outra coisa que seja meio durinha, assim, sabe? Porque se você colocar um papel sulfite, sei lá, ele não vai fixar. Tem que ser algo, um tipo de papel que aguente. Depois eu coloquei ele em cima de uma placa de isopor, prendi com o durex. Vocês estão vendo aí que eu virei a parte preta pra baixo, coloquei um mapa mundi ali em cima, desenhadinho, que eu imprimi na internet, e comecei a martelar. Mas, se você for fazendo na sua casa essa ideia, usando o desenho que você quiser, você vira a parte preta do papel pra cima e a parte marrom dele pra baixo. E aí sim você começa a martelar. Porque dá um efeito bem mais legal, porque eu martelando ali, ele ficou abertinho pra fora e fica aquelas coisas aparecendo. Se eu fizer ele pra cima, ele vai ficar os buraquinhos bem certinho. Fica a dica, hein, gente? Que a gente erra aqui, mas a gente conta pra vocês aí. E aí eu comecei a martelar dentro dos mapinhas. Primeiro eu comecei a martelar aleatoriamente, aí eu percebi, não, gente, eu vou começar a contornar os mapas que vai ser muito mais fácil. Então eu fiz o contorno, por exemplo, a parte da Rússia ali que é bem grande, vocês estão vendo que ali eu martelei ela por dentro, mas depois eu refiz, exatamente como eu ensinei pra vocês, de virar a parte preta pra cima e eu fiz tudo de novo. E eu comecei a fazer só os contornos dos países e essas linhas, pra ficar bem mais visível na hora de eu acender o abajur. A parte da Rússia ficou bem aberta e as partes pequenininhas pareceram uma coisa só e ficou bem legal. Então eu fiquei ali martelando, tomando muito cuidado mesmo, assim, não me bater no meu dedo, não me machucar e nem nada. E eu preciso que vocês tomem um cuidado especial também de algo que eu errei ali, mas que vocês podem não errar, que é não faço nenhum buraco muito perto um do outro. Tem um limite sempre, porque senão quando você tirar o papel sulfite, você vai ver que algumas partes rasgaram, porque
ficou tipo um buraquinho do lado do outro, eles, os buraquinhos se uniram, viraram um buracão e ficou meio rasgadinho. Então não cometam esse erro. Depois eu peguei aquelas partes de alumínio do meu abajur e fui colando com cola quente. De novo, remontando o meu abajur do jeito que era pra ele ser. Coloquei tanto a parte de baixo quanto a parte de cima e fui encapando ali. Para disfarçar as partes dos furinhos e dos rasgados que acabaram acontecendo, eu passei uma tinta preta em cima. Então, na verdade, nem precisava ser um papel cartão preto, né? Se eu ia pintar, então tudo bem, né? Encaixei tudo de volta ali dentro do abajur. Girei, rosquei, coloquei a lâmpada. E é agora que a mágica vai acontecer. Porque agora você tá pensando assim, nossa, que trabalheira ficar fazendo buraco, nananã. Mas quando você acende a luz, ele acende um mapa mundi. E você pode fazer um mapa mundi, uma constelação, um bread, uma flor, tudo assim. E a hora que você acender, ele vai ficar assim, lindo. Olha, gente, que coisa mais linda, que coisa mais tambre. Ai, eu que apaixonada desse abajur, gente, sério. Vou fazer dois, quero botar um em cada lado da minha cama. Fica aquela decoração super criativa de coisas que você não encontra tão fácil assim em loja, né? Um beijo, tchau!